Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães, para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Brasileirão 2024, Série A, nona rodada. E neste início de rodada, neste sabadão, dia 15 de junho de 2024, tivemos dois jogos, né? Tivemos o Bragantino jogando em casa contra o Juventude, um jogo complicado, o Bragantino ficou com um jogador a menos desde o início do primeiro tempo, mas conseguiu vencer o jogo por 2 a 1. E aqui no Maracanã, se alguém ainda tinha alguma dúvida, a dúvida acabou. Bom, o Fluminense, que não vem jogando nada desde o início do ano, desde o início do ano, Fluminense não vem jogando nada, conseguiu se classificar na Libertadores, passou de fase. Mas, irmão, tem um problema sério no Fluminense, tem um problema de elenco sério no Fluminense, que tá todo mundo falando, mas parte da torcida do Fluminense não entende. Acha que a receita do bolo do ano passado vai funcionar de novo? Aí é de cada um. E o Fluminense jogou no Maracanã para sua torcida, mas não tinha muita gente, até porque o Fluminense não vem empolgando a torcida. E perdeu de virada para o Atlético Goianiense, eu vou te falar. O Fluminense criou algumas oportunidades que poderia ter feito gol, sim. Mas a quantidade de gols que o Dragão perdeu era para ter goleado o Fluminense no segundo tempo. A quantidade de gols que o Dragão perdeu no segundo tempo era para ter goleado o Fluminense no segundo tempo. Placar do jogo: Fluminense 1, Atlético Goianiense 2. Então é sobre isso, sobre essa vitória do Dragão em cima do Fluminense, essa derrota do Fluminense pro Dragão em casa, que deve estar uma crise monstruosa. Já deve ter gente falando que estão querendo derrubar o Diniz. Cara, eu já dei a minha opinião pro Diniz, sobre o Diniz. Eu já falei, já escrevi diversas vezes, já falei até com os meus dois amigos Rogérios. São dois amigos que eu tenho chamado Rogério, que são tricolores, que eles acabam falando mais do Flamengo do que do Fluminense. Eles ficam procurando notícias para comparar o Fluminense com o Flamengo. Irmão, toma conta do Fluminense, que tá numa merda de dar gosto. O Fluminense hoje tá na zona de rebaixamento, não é à toa não, irmão. O Fluminense tá na zona de rebaixamento real, é real. Porque o Fluminense não tá jogando nada. O futebol do Fluminense é para zona de rebaixamento, sim. É para zona de rebaixamento? Sim. Eu quero ver se os meus dois amigos Rogério vão colocar alguma, vão escrever alguma coisa. Porque na derrota do Botafogo eu procurei os dois no Facebook e não encontrei. Não botaram nada. Eu quero ver se vão colocar alguma coisa. E por favor, coloque no Fluminense. Porque a impressão que dá esses meus dois amigos é que eles gostam mais do Flamengo do que do Fluminense. Porque 70% do que eles colocam é do Flamengo, querendo fazer comparação, querendo zoar, e do Fluminense mesmo eles esquecem. Aí vira meme, né, meus parceiros Rogério? Dois Rogério, dois Rogério. Bom, vamos lá, dupla de dois. Vamos lá então pra gente falar aí sobre esse jogo. Então eu peço a você, meu amigo torcedor brasileiro que acompanha o canal Resenha com Magalhães, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque seus comentários, entre no nosso WhatsApp, que está aqui embaixo, deixa no canal, você vai lá dizer seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time, só para lembrar, para falar de futebol, não é para falar de religião e nem de política. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode dar através do Pix, que é o número do nosso WhatsApp, você pode dar através do Superchat, quando estiver vendo lives, e você pode dar através do clube de membros do canal Resenha com Magalhães, aqui embaixo de azul. E agora você pode ajudar através do Valeu, que é esse coração que se o frango tá do lado compartilhar. E mais uma coisa, não deixe de se inscrever no canal, porque mais da metade da galera que acompanha o canal não é inscrito. Então dá essa moral pro canal, inscreva-se no canal. E eu tenho muitos amigos tricolores, né? O Lima, Antônio Lima, o Coutinho, o Ogione, meu parceiro Marcelo Barros.
Deve estar todo mundo. O Marcelo Barros, eu acho que até que não. O Marcelo Barros é tricolor, mas não é aquele cara que. Mas o restante, o Gione, Coutinho, Linho, esses dois Rogério, devem estar, irmão. Olha, o Coutinho, então, que vira e mexe, ele fica martelando o Diniz. Cara, ele deve ter soltado o marimbondo pra cima dele. Então vamos lá pra gente falar sobre essa situação. Primeiramente, vamos aqui na classificação. Com esta derrota, o Fluminense está na zona de rebaixamento. Ele trocou de lugar com o Atlético Goianiense. O Atlético Goianiense sai da zona de rebaixamento. E com mérito, o Atlético Goianiense sai da zona de rebaixamento com mérito. Por quê? Porque o futebol que o Atlético Goianiense vem fazendo desde o início do campeonato é um futebol bem competitivo. Bem competitivo. Tá? Bem competitivo. Mas eu vou te falar, irmão. O Jair Ventura, pelo que eu vi ontem, eu já tinha visto outros jogos do Atlético Goianiense, mas o que eu vi ontem, o Jair Ventura tá fazendo milagre. O Jair Ventura tá fazendo milagre com esse time do Atlético Goianiense. Porque, na boa, cara, o camisa 9... Eu não me lembro de ter visto esse cara jogar, tá? Mas o camisa 9 do Atlético Goianiense, meu pai do céu. Cara, ele é muito ruim. Ele não acertou um domínio de bola. Ele não conseguiu dominar uma bola. Se ele não conseguiu dominar, tu imagina o restante. Cara, ele é muito... O Atlético Goianiense jogou com menos um o tempo inteiro. Ele é muito ruim. Ou estava muito ruim. O Luiz Fernando, que já passou pelo Botafogo aqui. Cara, o Luiz Fernando também arrego. Fez um golaço. Mas, parceiro, limitado, irmão. O Luiz Fernando me pegou uma bola, acho que foi, não me lembro, foi no primeiro ou segundo tempo. Ele entrou cara a cara pela ponta. Caralho, por que que não chutou, porra? Aí não tocou e tocou errado. Pô, cara. Olha, você fazer um time competitivo com ataque que eu vi ontem, cara, tem que fazer milagre. O camisa, acho que é o camisa 5. Cara, o cara é lento. Grandão, mas lento. Pra correr, ele parece que tá com as pernas presas, cara. Cara, sabe, na boa. Jair Ventura tá fazendo milagre. Jair Ventura tá fazendo milagre. Eu tenho que agradecer muito o Jair Ventura, porque tá fazendo milagre. Milagre. Então, o Atlético Goianiense, e aqui eu não estou desmerecendo, eu só estou falando o seguinte: se o Atlético Goianiense tem umas peças melhores, se ontem, tá? O Atlético Goianiense tem um ataque. Cara, eu vi o Wagner Love no banco. Por algum motivo, o Wagner Love nem entrou. O Wagner Love não é pior do que aquele camisa 9, não é possível, cara. Se o Wagner Love tiver pior do que aquele cara, é melhor o Wagner Love parar. Já tá com 40 anos, é melhor parar. O Wagner Love não pode ser pior do que aquele cara que entrou. Não dá. Mesmo com 40 anos, não dá. Porra, pelo amor de Deus. Se tem um ataque um pouquinho com mais qualidade... Cara, deixa até o Luiz Fernando. Mas se tem um centroavante ali, um cara de... Pô, bicho, o Atlético Goianiense tinha goleado o Fluminense ontem. Goleado o Fluminense ontem. Porque o cara é muito ruim. O cara não acertou um domínio de bola. Pô, pelo amor de Deus, né? Então, o Atlético Goianiense está nesse momento, lógico, vai ter jogos ainda. Tem 7 jogos para acontecer. Mas o Atlético Goianiense está na 13ª colocação com 8 pontos. E o Fluminense na 17ª colocação com 6 pontos. O Fluminense tem 9 jogos. O Criciúma é o 18º com 6 jogos. O Criciúma tem 3 jogos a menos que o Fluminense. O Cuiabá está na 19ª colocação
com 4 pontos. E tem que fazer um jogo. E o Vitória está na última colocação com 3 pontos. Amigo, vamos lá. O Fluminense tem uma vitória, 3 empates e 5 derrotas. 5 derrotas. O Fluminense fez 10 gols e tomou 16. Tem um saldo de menos 6. Essa campanha não é de rebaixado? Ah, não, é uma campanha, é um momento. Porra, esse momento ruim do Fluminense está, ó. Esse momento ruim do Fluminense... Ah, mas é que o time está desfalcado. Tá. Tá sem o André. Eu não sei nem se o Mastriani... O Mastriani, não. O nome do garoto. Cara, esqueci o nome do o garoto. Esqueci o nome do garoto que joga no meio também, agora. Ah, não tem o André, não tem o Fulano. Cara, não tem o Aras. Cara, mas os desfalques do Fluminense são 3 ou 4, irmão. Mas vamos lá. Mesmo com esses caras, mesmo com o Aras, mesmo com o André, o Fluminense não fez um jogo bom. Um jogo bom em 2024. Mesmo com esses desfalques, mesmo com esses jogadores, não fez. O time completo do Fluminense, que se imagina, o time completo, o Cano deu 2, 3 chutes ali. Não tem um centroavante pro lugar do Cano mais. Ah, é o garoto, né, que era do Volta Redonda, mas se machucou. Aí não tem um centroavante. Só pra você ter ideia, amigo torcedor do Fluminense. Todas as vezes que filmaram o Thiago Silva na arquibancada, ele tava assim, ó, com a mão no rosto. Não teve uma vez que filmaram ele, que ele tava com cara de feliz. Até no gol do Fluminense, o Thiago Silva não comemorou. Pra tu ter ideia. No gol do Thiago Silva, no gol do Fluminense, o Thiago Silva não comemorou. Ele ficou sério, sereno. Ele deve estar pensando, que merda que eu falei que o Fluminense era o time a ser batido. Porque ele virou meme. Você pode ter certeza, vamos colocar em tudo quanto é lugar essa frase dele. O Fluminense é o time a ser batido. Porra, irmão. O time a ser batido? Venderam uma coisa errada pro Thiago Silva. O Thiago Silva deve estar pensando, meu irmão, que furada que eu tô entrando. Dá pra recuperar? Dá. Mas se o Diniz não mudar, esquece. O Fluminense não consegue mais ficar com a bola. O Fluminense não consegue dar 3, 4 passes. Irmão, 2023 acabou. Não tem nada de 2023. Nada. Nada, nada. Ah, e um outro detalhe. Eu já vi, inclusive o Jair Ventura foi expulso no jogo contra o Flamengo porque falaram que ele xingou. A câmera pega toda hora o Diniz mandando o árbitro tomar naquele lugar. O tempo inteiro, o quarto árbitro, o árbitro principal, toda hora a câmera pega ele e tá mandando tomar naquele lugar. O tempo inteiro. Não acontece nada, irmão. Aí depois vai falar que o VAR só ajuda um determinado time. Porra, o tempo inteiro é o Diniz mandando alguém tomar naquele lugar. O tempo inteiro. E teve um lance que ele tava falando com o quarto árbitro. Xingar o Diniz sabe, agora montar o time parece que esqueceu ou não tá conseguindo entender que aquilo que ele fez não funciona mais. O time dele tá velho. Velho? Porra, você pega a zaga. O Marlon é horroroso. O Marlon é horroroso. Os dois laterais já estão acima da idade, irmão. O garoto que entrou, que era até bom jogador, o Alexander, perdido. Completamente perdido. O Fluminense errando o passe a dar com pau. Ô, irmão, a classificação do Fluminense na zona de rebaixamento é real. E mais, o Fluminense pode terminar a rodada na penúltima colocação. Se o Criciúma ganhar, vai a 8. Se o Criciúma empatar, passa o Fluminense. Se o Criciúma empatar, passa o Fluminense. Se o Cuiabá ganhar, passa o Fluminense. O Vitória, se ganhar, aí vai pro saldo de gols. Aí vai lá pro saldo de gols. Porque o saldo de gols do Vitória é menos 8. E o Fluminense é menos 6. Mas se o Vitória ganhar, dependendo do saldo de gols, o Fluminense termina a rodada na última colocação. E pelo futebol que o Fluminense vem jogando, não vai ser mentira. Não vai ser
Mentira. Eu tô falando isso, ó. Há um tempo. E o Atlético Goianiense, como eu falei, vem desde o início do ano fazendo um futebol bem competitivo. Algumas vezes faltou talento, como eu falei aqui, faltou talento. Deu um pouco de azar. Foi garfado algumas vezes. Mas é um time que cria, mas perde muito gol. Porque falta qualidade. É por isso que eu estou falando que o Jair Ventura está fazendo um milagre. E o jogo? Bom, primeiramente, primeiro tempo, jogo muito ruim. Primeiro tempo, o jogo muito ruim. O empate pro Dragão não era ruim fora de casa. Mas 30 minutos de jogo, o Fluminense não tinha feito nada. Nada. Com 25 minutos, só tinha tido um chute que era do Atlético Goianiense. E o Atlético Goianiense estava tocando a bola melhor do que o Fluminense. Melhor. O Atlético Goianiense estava tudo dentro do campo do Fluminense. Tu veio, só para tu ter ideia. O Atlético Goianiense estava com todos os jogadores dentro do campo do Fluminense tocando a bola. O Fluminense jogando recuado. O Fluminense teve uma outra com Cano. E o gol do Fluminense foi um passe bizarro. Foi um passe bizarro do jogador do Atlético Goianiense, que deu o passe pro Ganso. Ele poderia fazer qualquer coisa. Aí é que eu falo, mais uma vez. O Jair Ventura tá fazendo milagre, porra. O cara me pega a bola dominada, me dá no pé do Ganso. Ele poderia fazer tudo. Aí o Ganso foi, aí, com qualidade, com tudo. O Ganso adiantou, bateu de três dedos, bola em curva, saiu do goleiro, meteu um golaço. Mas aí, não foi jogada criada, não foi nada. Foi um passe que o jogador da Atlético Goianiense deu. Vai lá, Ganso, abre o placar. Eu quero ajudar vocês, que tá feia a coisa pro Fluminense. O Fluminense foi abrir o placar. Nem assim o Thiago Silva comemorou nada. Termina o primeiro tempo, 1-0 o Fluminense, um jogo ruim. A torcida vaia o Fluminense. E era sem mérito? Não, com mérito. Vai pro segundo tempo. Irmão, segundo tempo foi todo do Atlético Goianiense. Todo. O Fluminense teve alguma chance, teve com o Keno, que isolou a bola. Acho que teve mais uma outra lá, mas irmão, vamos lá. O Atlético Goianiense deu 17 chutes. 7 em direção ao gol. O Fluminense deu 9. 5 em direção ao gol. Em casa, o Fluminense teve menos chutes do que o Atlético Goianiense. O Fluminense teve um pouquinho mais de posse de bola. Mas a posse de bola que não serve para absolutamente nada. Nada. Precisão nos passes. Um pouco mais do Fluminense. Faltas. Parelho. Ó, nem faltas que o Fluminense faz muito. Porque é o estilo de jogo do Diniz parar a partida na falta. Nem isso o Fluminense está fazendo. Cartões amarelo 4 Fluminense. Vermelhos nenhum. Impedimentos 1-1. Escanteios 3-3. No segundo tempo, o jogo foi todo do Atlético Goianiense. A partida foi a feitio do Atlético Goianiense. O Atlético Goianiense empata com um golaço do Luiz Fernando. E no final do jogo, no último minuto, no último lance, faz o 2-1, o gol de virada. Mas fora isso, o Atlético Goianiense perdeu pelo menos uns 4 gols feitos no segundo tempo. E tinha perdido uns 2 gols feitos no primeiro. Só isso são 6. O Atlético Goianiense perdeu uns 6 gols feitos. Que se o jogador do Atlético Goianiense tem um pouquinho mais de qualidade, tinham goleado o Fluminense no Maracanã. O Diniz não ia sair do Maracanã, irmão. A torcida não ia deixar ele sair, se tomar uma goleada. O Fluminense se livrou de tomar um pau doído do Botafogo. Deu uma sorte monstruosa. Cara, o Fluminense se livrou de tomar uma goleada histórica igual o Vasco tomou do Flamengo. Era pro Botafogo ter dado uma goleada igual o Flamengo deu no Vasco, era pro Botafogo ter dado no Fluminense. E agora, o Fluminense se livrou de tomar um saco do Atlético Goianiense. Se livrou de tomar um saco. Não tá normal, irmão. Não tá normal. Então, no segundo tempo, todo do Atlético Goianiense, justo a virada e justa a vitória. Atlético Goianiense fora da zona de rebaixamento por mérito. E o Fluminense na degola por incompetência geral. A torcida
que bate palma, ah, o monstro Thiago Silva. Eu falei, o que que Thiago Silva vai fazer com quase 40 anos, sei lá, 39, quase 40 anos, joga muita bola? Joga. Mas num time que não tem nada. O time não tem nada, não tem organização nenhuma. Nenhuma. E vai ficar apostando nos caras acima da idade até quando? A diretoria tá caindo nessa. Irmão, time com a idade muito avançada, parceiro, é igual cometa Halley. É uma vez depois daqui a 100 anos, parceiro. Isso não funciona sempre. Isso não funciona sempre. Mas a torcida do Fluminense, a diretoria, acha que sim, não. Vamos pegar uns caras assim. Pô, cara, esse Douglas Costa, né? Diego Costa, sei lá, esse ponta. Não joga nada há muito tempo, irmão. O cara só vive pô, machucado. Contratou pra quê, irmão? Contratou pra quê? Porra, arrego, né? Então, parabéns ao Dragão pela grande vitória e merecida. E o Fluminense, bom, não preciso mais falar. O Fluminense tá onde deveria estar pelo futebol que não vem jogando desde o início do ano. Um grande abraço, até mais, valeu, tamo junto, fui!